um empréstimo de R$ 300 será pago em 6 prestações mensais, sendo a primeira delas paga 30 dias após o empréstimo. Com a taxa de juros de 4% sobre o saldo devedor, pelo sistema SAC, o valor da quarta prestação. Então, família, analisando aqui, é uma questão sobre tabela SAC. É uma questãozinha sobre tabela SAC. E para resolver essa questão, o aluno tem que seguir uma receitinha de bolo. Uma receitinha de bolo. Então vamos lá, eu vou te ensinar aqui a montar essa tabela. Tá aqui o número de prestações, valor da prestação, valor dos juros, valor da amortização e aqui o valor do saldo devedor. 0, 1, 2, 3, 4, né? Como ele quer a quarta prestação, só vou colocar ali até a 4. Vamos lá, deixa eu montar aqui a tabela para você entender a parada. Você vai até gostar disso aqui, ó. Garranchão mesmo. Vou marcar, essa daqui já ficou sinistra. Vamos lá, essa daqui já ficou meio. Tem que ser torto, mas nem tanto. Pronto. Vamos seguir. Agora vamos lá. Valor da dívida, 300. Aí como é que começa a nossa receita? Primeiro ingrediente é a amortização. Porque na tabela SAC as amortizações são constantes. Então, como é que você encontra a amortização? A amortização é saldo devedor dividido pelo número de parcelas. É o valor da dívida dividido pelo número de parcelas. Então, vai ser 300 dividido por 6, que vai dar quanto? 50. Então, eu já sei que a amortização de cada prestação, né, de cada período, foi quanto? R$ 50. Aí ficou fácil, porque mais uma característica da tabela SAC: as prestações e os juros são decrescentes e formam uma PA. Prestação e juros decrescentes e formam uma PA. Então, se eu achar a segunda prestação, eu mato a questão. Vamos lá, juros 1. Ó, o juros ele incide sempre sobre o saldo devedor anterior. Então, o juros 1, para calcular o juros 1, basta pegar 4% de quanto? De 300. Então, 4 vezes 300 vai dar 1.200. Voltando duas casas, né? Vai dar 12. Então, eu já sei que ele pagou R$ 12 de juros. Então, 50 mais 12 vai dar 62. Então, esse é o valor da primeira prestação. Agora, eu tenho que atualizar. Como é que eu atualizo o saldo? Saldo devedor atual é saldo devedor anterior menos a amortização. Então, 300 menos 50 vai dar 250. Olha como é legal. Aí você vai no hang-hang, ó. Agora eu vou calcular os juros 2. Juros 2 vai ser 4% de quanto? De 250. Olha como é fácil. 4% de 250 multiplica tudo, ó, vai dar 1.000 e volta duas casas. Então, isso daí vai dar 10. Então, 50 mais 10 vai dar 60. Só que aí não precisa fazer de novo.
Não precisa fazer de novo. Por quê? Porque eu já sei que as prestações, elas formam uma PA, ou seja, esse decréscimo aqui, ele é constante. Se da primeira para a segunda reduziu, diminuiu R$ 2, da segunda para a terceira tem que diminuir R$ 2, da terceira para a quarta R$ 2 e assim sucessivamente. Então é só você seguir aqui, ó, 62, 60, 58 e aqui só pode ser quanto? 56. É, por quê? É uma PA. Então você não precisa fazer mais conta. Então olhando ali as opções, gabarito, letra D. Marco o V da vitória. Olha o que nós oferecemos. Você vai levar um curso de matemática básica para você aprender a fazer essas continhas, né? Tá com o olhão aberto aí, né? Pô, como é que faz isso? Então, tem um curso de matemática básica. Você vai levar um curso completo de matemática financeira, de acordo com a Caixa Econômica, né? O principal, você não está sozinho, você vai ter acesso ao suporte tira dúvida do aluno. Abaixo de cada aula, você tem um campo para tirar a sua dúvida. E além disso, você tem um chat, caso aconteça alguma coisa, não está conseguindo baixar o material, né, quer perguntar alguma coisa, você tem um chat dentro da plataforma. Então você gritou, a gente vai aparecer. E você vai levar ainda quatro bônus. É isso mesmo. Pô, tem bônus? É, todo mundo gosta de um bônus, né? Só que aqui você vai levar quatro. Ó, vai levar um curso completo de probabilidade estatística, um curso completo, né, de exercícios da Sisgra Rio, um cronograma de estudos, né, ou seja, em 7 semanas, né, você consegue fechar todo esse conteúdo e mais 6 meses de acesso, ou seja, você vai levar um ano pelo preço de 6. Marcão, vamos lá, quanto custa tudo isso? Quero comprar o curso. Aí é a continha de padaria, ó. Se você somar tudo isso aqui, olha o valor do curso. Vai dar mais de R$ 1.000, mas hoje você vai levar tudo isso por apenas 12 de 30 e 72. É isso mesmo. E cuidado, hein? Quando sair o edital, nós vamos aumentar esse valor, tá? E você sabe, né? Não piscar de olhos. Então aproveite, porque o curso tá lindo e esse curso você vai para um outro nível. Pode ter certeza disso, tá? A Sueli ou o Júnior tá colocando aí no chat, tá? O link tá do curso e para você que está assistindo depois da estreia, colocamos aqui na descrição do vídeo. Qualquer dúvida, né? Anota aí o número do WhatsApp, tá? Que eles estão colocando aí no chat, tá? Ou pode também enviar uma mensagem pelas nossas redes sociais, onde você preferir, tá? Tá com alguma dúvida? Entre em contato com a gente que nós esclarecemos. Mas não perde tempo, porque esse curso vai fazer a diferença na sua preparação. Legal?